E aí, rapaziada, beleza? Tá ouvindo aí? Ih, ficou mudo? Foi que porra foi essa? E aí, beleza? Caramba, pô. Tão ouvindo aí? Tão ouvindo aí? Tão ouvindo aí? Alguém tá ouvindo? Ah, tá, porque tem bugado, tive que reiniciar. Ou está a ressurgência do Vanguarda? Vixe. Treine enquanto dá. Você vai pro campo de batalha já já. Inimigo entrando na O. Aí vai. Vai jogar esse modo aqui, do Ressurgência?
Esse modo aqui é um lixo, cara. Não, o problema aqui é que as snipers aqui, não sei que é que porra ela tem, não, que é meio extrema. Agora fica esperto aí, porque a Season 2 tá o bicho pro console. Nefaro aí assiste, nefaro o negócio, nefaro isso. O console tá ótimo pra jogar. Ah, vem cá, isso aqui é que? Mini BR, Resurgência, porra é essa? É que esse mundo é. Esse mapa é um lixo, mano. Já parei o BR por causa desse mapa. Mate todo mundo! Vai! Eu parei o modo BR por causa desse mapa, pô. Parei de jogar o BR. Cara, porra desse mapa. Ó, oh, tem cara aqui, ó. Ponto de encontro definido. Tem cara ali, vai querer pegar, como é? Inimigo, olha lá. Sem dúvida. Anti-inimigo ativo. Inimigo aqui. Inimigo aqui. Tem munição. Inimigo avistado. Destino aqui. Vai de inimigo ativo. Alvo hostil marcado. Coordenadas recebidas. O alvo da caçada já era. Maravilha. Eu já matei um aqui. Opa aí, mano, você olha pro mapa, o mapa é horrível. Marcando esse lugar. Dessa vez eu vou te pegar. É claro que eu abati. Anti-inimigo ativo. Coisa pior. Soldado inimigo por perto. Marcando esse lugar. Atacando o atirador. Marcando nova zona segura. Armamento aliado chegando. Tem um filho da puta aqui, ó. Levando o tiro. Atacando em infantaria. Mano!
Oxe, o áudio de vocês tá bugado? Meu Deus, o áudio bugou aqui do nada, mano. Ah, mano, aí é foda. Aí é foda, velho. Tem cara. Rapaz, porra do meu áudio bugou, cara. Que merda foi essa? Tá bugado meu áudio. O áudio do jogo. Olha. É, tem cara no teto marcando o loadout. Matei, matei no telhado. Ah, meu Deus. É que eu não tô ouvindo nada não, mano. Tá, meu áudio tá bugado mesmo do jogo. Olha pra aí, o cara atrás de mim, meu stylo. Vou tentar cair por baixo aqui. Eu não tô vendo ninguém em cima do telhado, não. Papai, pegaram minha. Ah, tem um. É. Eita, aí, bom. Ah, mano, é foda, mano. O áudio bugado, o cara não escuta nada, velho. O cara tá andando do meu lado, eu não tô ouvindo. Meu Deus, velho. É, se você entra nesse mapa aí, é meio mundo de bug. Ó, vou sair aqui. Aí vocês me chamam aí, viu?
Aí vai ficar indo esse mapa aqui pra Palmer. Ah, agora ele conta no Ressurgência, vitória, essas coisas? Como é? Confere seu equipamento. Tá quase na hora. Inimigo entrando na O. A preparação acabou. Hora de ir pro Warzone. Eu tava até matando, do nada o jogo bugou, tava ouvindo mais porra nenhuma. Só os tiros abafados das armas. Fioxi. Battle Royale. Marca um ponto de aterrissagem, soldado. Contrato de reconhecimento avistado. Seus rastros. Tem uma equipe inimiga te caçando. Alvo da caçada definido. Pode matar. Ah, velho. Tava de 12. É difícil matar um rei. Suas costas. Termina a missão. Nem cai aqui, mano. Vá para outro lado. Eu tô falando, mano. O mapa é tão nojento que você não consegue enxergar os caras, velho.
tempo da caçada já era. Mas... é doido. Mapa nojento do caralho, mano. Puta que pariu. É um borrão, pô. É um borrão pra você ver as coisas. Tá ligado, mano? É, pra aquele borrão assim. Menino, pelo amor de Deus. E tu caiu aí pra quem? Fica falando, cheio. É doido, né? Eu vou lá pra... ali, assim, ó. É, vou dar muito tempo. Daqui que tu cai, o pessoal te mata no ar. É, vou pra aqui assim, ó. Identificado. A gente vai resolver rápido. O gás está vindo. Nova zona segura destacada. Entrega de armamento a caminho. Alguém pega isso. Cê. E essa caçada tá aqui mesmo? Eu fujo do atirador. Armando os mandando fragmentação. Bom efeito. Por cima de mim. Ameaça eliminada. A caçada tá com vocês aí, ó. Aqui em cima. Jogo da caçada já era. Maravilha. Tirei azul. Inimigo entrando na AO. Caixa de suprimentos pronta. Cuidado. Tá, pô, tem cara aqui atrás. Ataque aéreo de precisão aliado. Iniciando o ataque. Atenção. Estão mirando em mim. Gás lacrimogêneo. Ah, pai, tem cara aqui dentro camperando, mano. Falar isso não. Fala um negócio desse comigo não. Eles estão virando. Ah, meu Deus. Foi cara pra porra aqui, mano.
voltaram ao normal. O alvo parece hostil. Estou perdendo o terreno, depressa! Contato visual com o alvo. Vante inimigo ativo! Vai pra zona segura, agora. Ah, velho. Ah, o cara tava esperando tocado, velho. Ah, filha da puta. Um boi de camper. Tudo intocadozinho. Dá pra cair contigo aí, Rafa? Ah, mentira que chegou outro filha da puta, velho. Porra, bicho, é sério, mano. Ainda tem 25, presta atenção. Tinham 25. Você podia ter tirado mais. O inimigo venceu a batalha. É melhor puxar o outro, mano. Esse moto aí. Tem não? Tiraram, fi? Ontem eu tava indo, como é que. Aí, pô, ressurgência quarteto, pô. Aí, ressurgência quarteto tem. Vai puxar não, Gui? Procurem um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Hostil chegando na área. Olho no céu.
De neto sem braço. Inimigo chegando na AO. Contato inimigo. Sabe ler não, é? Não, sabe ler não. Tacar a mulacha, tinha lá. Hein, faz mais de uma semana que tá. Movimentação! Marcando esse lugar! E tem... inimigo acima! Tá indo! Bande inimigo acima! Bate na linha aqui! Sob fogo! Matei um aqui já! Ah, cara ali, cara aqui, ó! Cara aqui, cara aqui na frente! Cara aqui embaixo. Aviso, ataque aéreo de precisão a caminho. Bande inimigo acima. Ah, mentira, maluco. Mentira, cara, que esse cara me matou. Oh, mano, é isso. Tu é doido, o cara só acertou as balas na minha canela e me matou primeiro, velho. Que porra é essa? Esse jogo aí tá errado o jogo. Ô, ele aqui! Mata, derrubei. Derrubei aqui, rapaz. Ah, o fogo ainda. Rapaz, esse cara aí, porra! Oh, eu ia pegar meu chefe, mas pega aí, depois eu ajudo mais dele. Bande aliado acima! Alguém precisa disso? Você está sendo rastreado por uma equipe inimiga! Olho aberto! Bande inimigo acima! E é caçado, hein?
Ah, velho, coronhada, mano. Puta que me pariu. Tem dois caras comigo aqui, velho. Você ainda não morreu. Você precisa de um kit médico. Bora, bora, cara. Essa doeu. Vante inimigo acima. Tem uma blindagem corporal. Ah, vai soltar, Sui. Agora ferrou, hein? Tô sem caixa de armamento, mano. Cara, dropa dele aí pra comprar o loadout. Dropa aí, dropa aí. Dropa, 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 dropa. Soldado inimigo a caminho. Ah, PQD, PQD. O círculo tá se fechando. Tô atirando em mim. Eita porra, mole. Tá indo. Inimigo, ali. Tô sem bala de snipe, cara. Ferrou-se pra mim. Tô atirando em mim. Sistema Trophy ativado. Tem outro, tem outro. Lançando concussão. Eu vim aqui. Aqui. Armando mina anti-tanque. Cá chegando. Nova zona segura localizada. Liquidação ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Bora pegar a posição logo pra gente não ficar correndo do gás. Subiu aqui, subiu aqui. É. Derrubei um. Vante inimigo acima. Isso, cabeça erguida. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. Só sobrou você na equipe. Termina o trabalho. Já se movendo. Ah, mentira, velho. Cara, quem... Inimigo marcado. Matei o cara, já tinha um na frente esperando. Não, agora se fudeu, o cara ele caiu aí embaixo, pô. Vai morrer.
Contrato de caçada e contrato de caçada identificado. Chegando na AO. O círculo está se fechando. Posto de socorro marcado. Termina a lançada. A vitória está na sua mão. 25 permaneceram. Atingido! Me acertaram! Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Puta merda! Inimigo chegando na AO. Vou pilotar. Isso não é de hoje, não. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Ponto para sua equipe. Lidere eles. Pontos eternos. Engaja na cara. Vamos nessa. É melhor seguir para a zona segura. Hostil chegando na área. Olho no céu. O objetivo principal é matar todo mundo. Você aguenta, porra. Vai dar certo.
Eu acho que cara, cara, todo mundo separado, pô. Foi duas marcação. Eu marquei aqui, mas Class ficou falando besteira aí. Drop dele aí, Class. Drop dele aí, Class. Drop dele. Roubou minha arma, miserável. Olha isso, mano. Mentira. Mesma coisa que foi contigo agora. Não, o meu também agora. Meu também agora. Apertei pra ver e não foi. Dinheiro fácil. Dinheiro fácil. Caixa de armamento indo até você. Marcando esse lugar. Vante aliado acima, começando varredura de radar. Bora matar. Olha, olha, olha. Derrubei um aqui na frente, derrubei um aqui na frente. Bora, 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 bora. Boa. Pode deixar. Aviso, ataque aéreo de precisão a caminho. Tá aqui dentro. Soldado inimigo a caminho. Para com essa merda. Estão atirando em mim. Tá batido. Já chegando. Sistema drone ativado. Tô indo por ali. Não, deu finalizado não. Aponta isso pro outro lado. Teto? Nossa, mano. Vem cá. Eu ferrei ele, vi pra caramba. Não foi nada. Pô, esse cara tava com que arma que me deletou. Comecei a atirar primeiro. O cara deu um disparozinho. Consigo me levar primeiro. Caixa de armamento indo até você. E aí, vai pra onde? O tempo tá acabando. Vai pra área marcada. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Agachando, como assim? Contrato concluído. Ah, tá. Crashando. Agachando. Parei. Bora pegar a teta da prisão? Começando uma grana. Ó, outro cara na loja, cara na loja. Suprimentos localizados. Mover para segurar. Alguém precisa disso? Ah, velho, mentira, maluco. Agora tem que ver aí, pô. Tá todo mundo separado, pô. Tá um no canto, outro lá no outro. Chegando na área, olho no céu. Aí é foda,
Hostil abatido. Aí foi foda. Ah, nem cai no loadout, velho. Tá cheio de cara. Tá cheio de cara campeão no loadout. Olha, velho. Contrato concluído. Caixas de suprimento encontradas. Hostil chegando na área. Ataque de dispersão aliado iminente. Alvo derrubado. Ah, meu Deus, isso é um bando de campo do Satanás. Campem, filho. Atrás da portinha intocado o cara, velho. Meu Deus do céu. Aí eu vou cair. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. A liquidação acabou. Vocês se voltaram ao normal. Quem tem coleta aí? Alguém precisa disso? Não, tô full, tô full. Dinheiro fácil. Tô full já. Munição eu quero. Cadê carro de munição? Aê. Dropa o dinheiro aí pra eu comprar um self pra mim. Vou comprar um self. Entrega de dinheiro confirmada. Vem primeiro. Ataque de precisão. Pronto. Bora pegar teto. Movendo a posição. É, pô, pega teto, pô, que a gente consegue ficar de boa aqui no teto, tá ligado? Dois times, pô. Eu tenho ataque. Alguém precisa disso? Pulou. Começando varredura de radar. Gás chegando. Nova zona segura localizada. Alguém precisa disso? Derrubei um. O alvo da caçada foi marcado. Mata ele. Marcando alvos, você tem permissão pra atirar? Aqui atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Morreu. Engate chegando. Impacto, nada feito. Aqui, teta, aqui, teta. Contato inimigo. Tirei azul dele.
Aviso! Ataque aéreo de precisão a caminho. Movendo posição. Levando fogo! Os inimigos passaram por aqui. Tem sniper lá, hein, cuidado. Ah, velho, é mentira. Já tô sem placa, quem tem? É a gente contra eles aí, hein. Tô sem placa, quem tem? Aí, velho, na hora que eu tava rilando. Não, solta, pô, solta, não. Oh, rabicho. Quase que eu morri. Quase. Ó, cara aqui, cara aí, ó. Quase que Clássico me mata agora. Foi me rilar na frente do cara. Mas tem bocado, pô, né? Só pagar pra entrar, né? Agrachando, hein? Pelo amor de Deus, hein? Aí você tá... Tu tá bem errando os tiros, não? A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. Inimigo chegando na AO. Eles me viram! Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Você
Marca um ponto para sua equipe. Lidere eles. Evitem o gás. Vão para a zona segura. Inimigo chegando na AO. Elimine todos na AO. Plante inimigo acima. Inimigo derrubado. Armando o mirante tanque. Embaixo, Rafa. Ah, mentira! Derrubei um, quase matava o outro. Se não fosse a 12. As balas deles não acabam nunca! Nossa, mano, tava com o dinheiro da caixa praticamente, faltava só 500, cara. Porque tinha 2, pô. Eles estão aqui ou correram? Matou tudo mesmo? Porra. Eita. Marquei o equipamento. Helicóptero inimigo! Caixa de armamento. Derrubou ele? Vante inimigo acima. Já peguei. Olha, caiu o cara aqui, ó. Pra cá. Por aí, vai na frente, ó. Vão pra zona segura. Eu acho que tá aqui, ó. É, tá aqui, ó. Ah, mano, é foda, velho. Levei bala lá da frente. Reuni aqui. Cuidado aí, tem cara lá, hein. Avança, avança, avança. Alvo da caçada identificado. Lançando contenção. Relocando. Hostil chegando na área. Olho no céu. Contato.
Atenção! A equipe inimiga está rastreando a sua localização. Ai, ele! Contato. Ah, derrubei o cara no ar. Isso aí. Nossa, onde eu acertei essa flechada, soldado mano? Soldado inimigo a caminho. Eu me aqui. Inimigo, ali. Não, tá aproximando. Do fogo! Tô indo por aqui. Vante inimigo acima! Lançando concussão! Os caras lá na porta. Acabou o tempo. O objetivo falhou. Tá balinha, hein, filhão? Que balinha, hein, cara? Campezinho safado. Ó, o cara aqui em cima. Alvo marcado! Manda! Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque imin... Gás chegando! Nova zona segura localizada! Civilização ativada! Os custos das estações de compra foram... Acertei o alvo em cheio. Olha o cara lá! O cara lá! Bom trabalho! Campezinho ali, hein? Vante inimigo acima! Tu pulou agora. Atacando atirador. Derrubei o PQD. Tá indo. Agora a gente tá ferrado aqui, hein? Porque tem cara aqui em cima, hein? Indo por aqui. Ai, mano. Levei a snipada. Cadê vocês? Me rila, me rila, me rila. Rila. Eita lá! Ele vai sniper. Foi daqui assim, cara. Aqui assim, ó. Deve ter cara teta aí. Então foi daí que eu levei a sniper. É. Tem cara ali também. Vê se ninguém vai entrar pela porta aí. Zona segura agora. Ó, cara pra porra ali, cara pra porra. Você chegou ao top 10. Ali em cima. Mantendo a posição. Derrubei um lá, derrubei um lá. Avança lá. Movimentação. Soldado inimigo a caminho. Já se aproximando. Vão pra zona segura. Nossa, mano. Solicitando reconhecimento. Vante entrando na AO. Porra!
mano, travou na loja, cara! Ah, véi! Eu ia soltar um ataque aéreo, véi, aí em cima, mano! Que raiva, bicho! Aviso, Vant sem combustível. RPB pra reabastecer. Compra na loja aí, Clécio. Compra, Clécio, na loja, Clécio. Aí. Será que é um... Carai. Ó, oh, tá em cima aí, tá em cima. Ó, oh, tô em cima aí, tô em cima. Ah, vai tomar no do cu, arrombado. O cara não tá nem me vendo, nem acertou a bala, tá em cima, tá no teto, pô. Tem cara teto aí. Tá tudo bem, tô contigo. Rapaz, tô aqui. Tem gás chegando, zona segura realocada. Ah, não tem o que fazer, mano. É, é. Miséria do negócio não tivesse bugado, velho. É uma raiva da porra, viu, bicho? A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. Hostil chegando na área. Olho no céu. Inimigo chegando na AO. O aquecimento acabou. Hora de começar isso. Mas perdeu. É foda, mas perdeu por culpa do Clécio, velho. Querendo camperar dentro do gás é foda, mano. Vai cair gente pra porra aí, viu? Marca um ponto pra sua equipe. O gás tá se aproximando. É, olha, é posição, velho. O cara pegou uma posição ali, fudeu, mano. Bicho, não, a que a gente ganhou, hein? Pegou posição e ganhou, bicho. Caiu, caiu. Aliado acima, começando varredura de radar. Isso, cabeça erguida.
de asa! Caraca! O cara correndo do meu lado, mano, e o jogo não avisa. Meu Deus do céu, mano. Rapaz, bicho, é. Acaba de ficar caralhado. Tem um cara até já comprar o loadout ali. Vamos, vem aqui! Contato inimigo! Tá vendo? Ah, mano. Quê? Oi? O que foi? Não, sem arma, pô. 5 balas no pente de pistola. Foi matar ele na coronhada. Olha, mano. Bora. Aí, fudeu aqui já. Cara demais já. Já tudo de loadout. Inimigo marcado. A vitória tá nas suas mãos. Termina a missão. Já se aproximando. Soldado inimigo a caminho. Contato! Meu Deus, me dá uma arma, jogo fela da puta! A nossa equipe tá na zona segura. Movimentação. Realocando. Reuni aqui. Contato. Dá não, mano. Você é um caramba, pô. Não acho uma arma, mano. Porra, bicho. Meu Deus. Tá caindo aí pra quê ainda, pô? Não tem nada aí, minha gente. Tu... Tem cair aí com o Rafa ali, pô. Oxe. Voltando aí, pô. Volta só pra tá dando que aos caras, pô. Gás se aproximando. Realocando a zona segura. Atenção. Tem uma equipe inimiga te caçando. Marquei um pacote de ajuda. Lançando concussão. Alvo marcado. Ah, que caramba, bicho. Não se preocupa, vai dar certo. É um azado. O cara tava camperando aqui dentro. Ah, eu tô falando, pô. O cara. Para se rilar, tem um cara camperando já ali dentro. Meu Deus. Inimigo chegando na AO. Ai, dá pra cair caixa não, velho. Os caras tá tudo já. Tá tudo aqui assim, na janelinha. A tu caindo na caixa. É, tá tudo a tu caindo na caixa, é.
Vou cair pra cá, Rafa. Vai pra ali, Rafa. Vou cair ali, velho. Tem fila da puta aqui. Estação de compra identificada. Munição aqui. Ataque de dispersão inimigo em... Inimigo chegando na hora. Alvo marcado. Não sei, mano, se foi... Nossa, a explosão pegou aqui dentro. Não, pô, não levei bala não, pô. Foi explosão. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Abortar o contrato. Acabou. Liquidação ativada. Os pontos da contra foram ajustados. Não atire em mim, caralho! Espera aí, se eu tomo rilar logo, que primeiro é rilar. Fuzil de precisão pra quem quiser. Ó, travou na loja, cara. Travou na loja e o dinheiro ainda contou do valor do negócio. Era pra estar de graça. E aí? Que legal. Tem cara lá em cima. Já se movendo. Marquei um pacote de ajuda. Tem bala de sniper aí. Tem bala de sniper. Tem uma grana. Movimentação. Cara aqui, tem munição de alto calibre aqui. Médio calibre aqui. Pistola é. Olha isso. Soldado inimigo a caminho. Pegou? Eita porra, em cima da prisão. Já se movendo. Estão atirando em mim. Aviso, ataque aéreo de precisão a caminho. Bora, bora. Movimentação. Bora entrar aqui, bora entrar aqui, ó. Foi eu que derrubei ele, Rafa. Contrato de caçada identificado. Contrato de caçada identificado. Oh. Tirando em mim. Inimigo. Vem, Rafa. Vem pra cá, Rafa.
Tengá chegando. Zona segura. Os caras estão teto, os caras estão teto, ó. Ó, bora, bora adiantar aqui que eles vão ter que pular. Já se movendo. Tô ouvindo eles aqui de cima. A MBR tá uma bocha, mano. Não acho que tá valendo a pena jogar isso, não. Se vocês quiserem aí, pode ir lá. Eu vou ficar aqui na exigência mesmo. Esse mapa mal feito, você não enxerga nada direito. Sei lá, velho. Negócio mal feito da porra, tá? A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. Inimigo chegando na AO. Chegando na área. Olho no céu. Chega de aquecer. Fique no aguardo para a mobilização para o Warzone. Hostil chegando na área. Olho no céu. Cai todo mundo teta. Acho que o Clash tá off aí. Objetivos atualizados. Vá até a próxima localização.
Cai esse Spock aí agora. Não se preocupa, eu tô aqui. Drop teu dinheiro aí, Doc. Sob ataque. Estou atirando em mim. Porra, mano, te passa aéreo. Alvo marcado, manda! Aqui é atacante 3, alto e claro. Ataque iminente. Impacto, nada feito. Ataque de dispersão aliado em caixa de armamento aliado. Ruxaram aí, ruxaram em vocês aí. Cara aqui embaixo comigo. Só restam 25. Mantenha o bom trabalho. Ó, ele tá subindo aí, na escada aí. Seguindo. Ah, mas vai tomar no cu, cara. Aviso. Ataque aéreo de precisão a caminho. Puta que pariu, velho. Foda, mano. Esse cara de PC aí, o cara. Olha, ele pula na frente, o cara já agacha, mano. Merda. Realocando. Seguindo. Esquece. Caixa de armamento chegando. Vante inimigo acima. Tem gás chegando. Zona segura realocada. Lançando concussão! Vante inimigo acima! Olha esse cara, mano! Marquei um pacote de ajuda. Esse cara tá errado, esse cara tá estranho, mano. Tenho certeza, velho. Certeza, certeza. Certeza. Alguém me manda algo na linha? O inimigo levou essa. Mas a certeza. Gente vai voltar para terminar o trabalho. Esses lixos que jogam em PC, esse hack cebol safado, mano. Ah, porra. Aí, valeu. Vai, Class, tu é o líder, puxa. Eita, Class tá dormindo aí. Faço ideia. Não sei nem como é. É, tu que é o líder, pô. Puxa logo. Não, pô. O Doc saiu. Ele parou.
Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco. Hostil chegando na área. Olho no céu. Hostil chegando na área. Chega de aquecer. Fique no aguardo para a mobilização para o Warzone. Atenção, o gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Hostil chegando na área. Oi, o cara, mano. O cara vem a 10 km de distância para dar uma porra da coronhada, velho. Não é, mano. Derrubei o cara, o outro veio pra dar coronhada. Aí foi foda. Aí, varando tudo, puta tá merda, hein? Acho o kit médico. Eu vou ficar mais aqui na frente, velho, pra pegar uma arma, conseguir se rilar direito, que cair aí logo de cara, tá dando certo não. Eita, pô. Hostil chegando na área. Olho no céu. Isso aí. Já se movendo. Ah, velho. É, os caras de loadout, mano, fica tudo camperando, velho. É um bando de bosta jogando mesmo, viu? Eles me livre. Vim
5 restando. Olho aberto. Estação de compra identificada. Inimigo chegando na AO. Saindo. Saindo. Caixa de armamento indo até você. Já se aproximando, realocando a zona segura. E aí, Xbox? Ah, tô ligado, mano. Aí eu só joguei pra testar naquele dia mesmo, cara. Joguei assim e dei uma saída, tá ligado? Não fiquei mesmo, não. Tô mais no Warzone mesmo aqui. Agora é só esperar o novo COD e o novo Warzone, tá ligado? Vamos ficar só nesse por enquanto mesmo. Dá pra cair na caixa aí? Dá. Dá pra cair mesmo. Trocento camper. Ah, meu Deus. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram. Ah! Eu tô ligado, Yuri. Sabia que era tu já. Tudo pronto. Chama de bala. Pega uma zona aí, cara, pra gente jogar qualquer dia. Foda vai ser pegar essa caixa agora, pelo visto, velho, vai dar não. Ó, tem um cara aqui, ó. Movimentação. Ah, meu Deus. Eita. Eita, porra. Eita, caralho. Falando, pô, os caras é tudo macho, quando camperando, acerta o cara, tira a colete, vê o cara tá vindo paraquedas, vira tudo macho, tudo bom, quer arruxar. Você tá no top 10, ótimo trabalho. É tudo macho, mas quando é isso, aí é tudo camperando, safado. Levando tiro, levando fogo. Já era, puxa outra essa porra. Beleza, Yuri, pega aí e a gente joga qualquer dia. Perdemos essa, mas a gente volta mais forte da próxima vez. Ah. É, pra esse jogo aqui, velho, você tem que pegar o loadout de início. Perder o loadout, esqueça de cair em caixa. Esqueça. Esqueça. Felizmente, velho, perder o caixa aqui se lascou. Agora, pensa no negócio pra você perder KD aí, viu? Já perdi um KD pra porra de ontem pra hoje. Já caiu um inseto de KD já. A gente está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. Oh, olha, foi encangado nessa merda. Oi, foquei, Yuri. Entendi. Chegando na AO.
chegando na AO. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Marca um ponto pra sua equipe. Tem que ficar marcando isso tudo, hein, Clécio? O gás tá se aproximando. Ah, porra. É melhor seguir pra zona segura. Oxi. Ah, pô. Ei, pô, vai tacar a molecha, o cara não vê nada. Tudo bem, pessoal, vamos trabalhar. Porra, metendo bala, vamos me preocupar com o contrato. Acaba com isso. Cuidado, Jack. Blindagem. Inimigo deu. Não se preocupa. Eu tô aqui. Vamos ficar no teto camperão, você quer dizer? Não tem ninguém não, pô. Só foi esse miserável aí do L aí. Alguém precisa de máscara de gás? Pega aquela blindagem! O tempo tá acabando! Vai pra área marcada! Indo por aqui. Soltei o dinheiro aí, ó. Explosivo. Ah, mano. Não acredito. Pediram caixa, hein? Movimentação. Pediram caixa, hein? Movimentação. Eita, porra, tem loja não, é, mano? Puta que pariu. Ah, pai, ele vem aí, para pra acabar de foder. Ah, filha da puta! Que merda, cara! Jogo agora, filha da puta, torou pra caramba. O jeito é pegar ali, ó. Aqui tem gente. Aqui tem gente. Ah, bicho, mas eu vou te contar, mano. Esse jogo é muito desgraçado, meu. O cara não pega uma arma, não. Alvo na mira. A nossa equipe tá na zona segura. Puta merda. Inimigo chegando na AO. Achei ele, cara, aí, hein. Chegou três caras aí. Chegou mais que eu vi. Tem dois camperando embaixo, dois camperando aí na porra de baixo, um de cada lado. Vai comprar caixa, pô, vai comprar caixa, pô. Eles estão aqui. Alvo, bem aqui. Eu falei, pô, eu avisei, cada um de um lado. Vai na caixa, vai na caixa, na loja. Dá pra ir? Ó, tem cheio de cara ali, cheio de cara ali, ó. Ó, cara aqui, Rafa. Eita, porra, fudeu, jogou mina. É. Dá pra ir.
Ah, mano, não é pra ter pego a caixa lá onde eu disse, pô. Aí ferrou, pô. Cai em tudo que é canto aí. Dá não, pô. Tem cara aí. Ainda tem 24 inimigos. Tem cara em cima também. Mata todo mundo. Tô indo. Cara pra molecha aí. Matou embaixo, hein? Aviso! Ataque aéreo de precisão a caminho. Ah, mano. Tô falando. Ah. Alguém precisa de ajudar com moral? Vai barrilar o cara que eu derrubei, miséria. Tão no muro aqui, na loja. No muro, na loja aí, ó. Bora. Não desista. Tá chegando, marcando nova zona segura. Movimentação. Você tá no top 10. Ótimo trabalho. Liquidação ativada. Os custos das estações de compra foram ajustados. Alguém precisa de aquela blindagem. A liquidação acabou. Os preços voltaram ao normal. O círculo está se fechando. Vante inimigo acima. Movimentação! Movimentação! Pede o calibre aqui!
Soldado inimigo a caminho. Isso aí. Ainda não acabou. Vante inimigo acima. Ele está chegando. Você pode fazer melhor que isso. Ainda não morri. Ainda não. Alvo da caçada derrubado. Muito bem. Isso aí. Cabeça erguida. Hostil chegando na área. Olho no céu. Movimentação. Lançando concussão! Droga! Já se aproximando! A gente está longe da zona segura. Vamos se apressar! Posto de socorro marcado. Cinco permanecem! Atenção! Só 10 permaneceram. Atenção com a perda. Fracasso é o melhor professor. Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Soldado inimigo a caminho. Chega de treinamento. Agora é a hora da verdade. Teve uma taxa de conversão. 6% e pouco. Taxa do caralho. 9 o quê? A taxa? Aí, dá quanto isso? R$50 a R$60 nessa faixa. Se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Hostil chegando na área. Ainda não.
forma você. Aí cai mesmo, bora. Eita, tem cara aí, viado. Tem cara aí. Hostil chegando na área. Olho no céu. Vante inimigo acima. Ah, mano, chegou o cara até, tá aqui pra ficar frescando o helicóptero. Arrombado. Ah, raiva. Vem, cara. Movimentação. Ó, pedir o carro. Oi. Tem cara ali na frente. Bora ferrar eles aqui. Eita porra, tem outro. Não foi nada. Vante inimigo acima. Soltei o dinheiro. Muito bem. Marcando estação de compra pra gente. Perdeu seu rastro. Você tá salvo. É, solta aqui assim pra ficar a cover. Movendo posição. Só resta 25. Mantenha o bom trabalho. Caixa de armamento indo até você. Sei lá, eu não gosto dessas armas não, mano. Se você não tiver numa campera de boa na posição. Ó, até tem. Movimentação. Nossa. Tirei branco só, mano. Tá de brincadeira, bicho. Ó, pediram caixa lá, hein. Vai fechar todo um pra cá, vai pro lado da gente, mano. Caixa de armamento aliada chegando. Bora pra cá. Indo por aqui. Para de atirar em mim. Tem gás chegando. Zona segura. Pega a caixa de munição aí, Kless. Tá com dinheiro. Bola nenhuma de sniper. Hostil chegando na área. Olho no céu. Tá, poxa, mano. Tá cheio de cara pra cá, hein? Alvo da caçada em atividade. Acaba com. Olha. Vante inimigo acima. Tá batido. O cara calma com o cara disse, mano. Com o meu. Vai em paz, merda. Eita, porra, fodeu. Ai. Valeu. Mas ele me cegou, pô. Escutando paz, escutando nada. Bande inimigo acima. Seguindo. Você dá conta. Blindagem aqui.
Será que é? Será que... Ó, tem cara aqui ainda, mano. Blindagem aqui. Aí eu tô vendo, olha lá, olha lá. Calma, tu sabe se é um só. Derrubaram ele. Novo marcado, manda! Soltei muito ataque. Bem. Aqui é carregador 2-0, alto e claro. Ataque de dispersão lançado. Tem gás chegando. Tem cara lá do outro lado, hein? Já era. Ah, tem cara aqui, ó. Tem cara aqui, ó. Foi daqui. Certeza. Fui atingido. Fui atingido. Atacando atirador. Aqui, pô. Movimentação. Ah, pai, Mike, Class, pelo amor de Deus, Class. Dropa dele aí, Cres, bora comprar self, Ah, não, tá liquidação. Eu tenho já. Dropa um pouco aí, Rafa. Dropa teu dele aí, Rafa. Ah, não precisa não, Rafa. Tá com um negócio aqui. Vou soltar um. Vante. Eu tenho um Vante. Ei, ladrão, roubasse meu ataque aí, ladrão. Vou pegar a teta aqui, hein. Eu tenho já, pô. Eu falei na hora, eu tenho já. Ó, a cara ali, ó. Derrubei um lá, hein. Ali, ó. Derrubei dois, Já chegando. Ali, ó. Derrubei outro, Ah, mano, não tá dando pra soltar, tá dando um espaço coisado. Ah, velho, aí é sacanagem demais. Ah, se rilaram. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram. Ali no carro, pô. Não coisei, pô. Aí é foda, mano. O cara fica... Opa, aí de novo. Ataque de inimigo iminente. Se cubram. Derrubei os dois, pô. Ó, cobriu lá, eles vão ter que passar, hein. Aí é fora, né, velho. Ah! Onde tá o L? Não, pô, eu vou me rilar. Tem cara aqui, ó. Mas já me rilei já. Tô atirando em mim! Fudi, velho. Isso aí. Tô não. Peraí.
Vou pegar pra cá, hein? Seguindo. Eles estão mirando em mim. Todo mundo pra zona segura agora. Se liga neles aí, viado. Tem um sniper no teto. Consegue ver ele aí? Derrubei um. Nova zona segura localizada. Ah, meu Deus, espaço de novo. Vai por aí, por aí. Desceu um. Terceiro aí, hein. Preciso de suporte. Ah, velho, mentira, cara. É isso que eu falo, mano. Os caras vêm andando do lado, cara. Não faz zoada, mano. Fobinho que me matou, ele tá em cima, Fobinho que me matou, pô. Aff, velho. Livre pra atirar. De precisão a caminho. Ele pulou, hein? Olha o gás, olha o gás, olha o gás. O cara tava do meu lado, pô, não fez zoada. O cara não tava nem de silêncio mortal. O cara morre de um jeito que dá muita raiva. Procure um aquecimento de verdade. A gente vai mobilizar em breve. Inimigo chegando na AO. Levando um tiro aqui. Thank you.
Sob ataque! Rapaz, esse foguinho dessas balas é muito apelão, viu, velho? Negócio roubado, viu? Às vezes você morre, o cara acaba morrendo, o cara tá pegando fogo, viu? Inimigo chegando na AO. Essa ideia que tiveram aí, que ideiazinha de jirico da porra, meu. Quanto é mesmo, já o cara me matou, ele, puf, morreu pegando fogo. Ah, aí. Vai cair teto, bora. O objetivo principal é matar todo mundo. Armando mina anti-tanque. Pra caixa. Aviso, ataque aéreo de precisão a caminho. Próximo objetivo localizado. Quem soltou o ataque aéreo aqui em cima, hein? Submetralhadora se alguém precisar. Bora comprar caixa, bora comprar caixa. Ó, tem cara aqui. Ah, mano, ó, oh, velho, olha esse bug da loja, mano. Pega. Caixa de armamento aliada a caminho. Olha. Levante aliado acima. Começando movimentação. E vai onde? Ó, ó, tem um time ali, bora pegar aquele time ali. Tô vendo. Ele tá. Eles já estão de olho na gente já. Estão de olho na gente. Derrubei aqui, ó. Derrubei o cara aqui, ó. Movimentação! Já chegando! Nossa, mano, o cara tá. Droga, bicho. Cara, quem. Cara, af, bicho. Perdemos ela, mas a gente volta mais forte da próxima vez. Valeu. Beleza. Sério.
Identifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Inimigo chegando na AO. Chegando na AO. O aquecimento acabou. Hora de começar isso. Inimigo chegando na AO. Equipe, lidere eles. O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Ah, eu não acredito. Isso aí, cabeça erguida. Soldado inimigo a caminho. Aprenda com a perda.
está aguardando para mobilizar. Agora é uma boa hora para se aquecer. Soldado inimigo a caminho. Chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Sua equipe, soldado. O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Inimigo chegando na AO. Você tem permissão para atacar todos os alvos. Inimigo iminente. Se cubram. Porra! O cara pegou as armas todas em a boa do jogo. Ah, mano. Tomar no cu. Isso. Cabeça erguida. Você aguenta, vai dar certo. Hostil chegando na área. Olho no céu. Movimentação. O tempo tá acabando. Vai pra área marcada. Alvo. Contra.
contrato concluído. Bom trabalho. Drone de reconhecimento inimigo na caixa de armamento aliada pegando. Fiz contato. Atenção, a equipe inimiga está rastreando a sua localização. Caixa de armamento aliada a caminho. Vante inimigo acima. Gás se aproximando, realocando a zona segura. Só restam 25. Mantenha o bom trabalho. Só sobrou você da equipe. Termina o trabalho. Ah, mano. Esses desgraçados estão atirando em mim. Tô sendo atingida. Ei, mano. Ah, rushou. Vou fazer seu curativo. Mas pra mim deu tempo de eu voltar. Tá caindo pra porra, meu. Cadê, bicho? Tá de tudo. Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Inimigo chegando na AO.
Vem, eu sei pilotar. Vero Royal, marca um ponto para sua equipe, soldado. O caça está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Marca um ponto para sua equipe. Lidere eles. Soldado inimigo a caminho. Alvos em ação. Hora de trabalhar. Ah, mano, aonde? Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco! Soldado inimigo a caminho! Chegando na AO.
chegando na AO. Chega de aquecer. Fique no aguardo para a mobilização para o Warzone. Segue para aquele local. Vero Royal. Marque um ponto para sua equipe. Lidere eles. O carro está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Suprimentos marcados. Assegurar o pacote. Alvos em ação. Hora de trabalhar. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Inimigo chegando na AO. Aliado acima. Contrato atualizado. Novo objetivo identificado. Caixas de suprimento encontradas. Bom trabalho. Mensagem marcada. Vendedor aqui. Peguem seus suprimentos. Caixa de armamento aliada chegando. Vante aliado acima. Começando varredura de radar. Vindo por aqui. Vante inimigo acima. Segue para aquele local. Suprimentos marcados. Movimentação! Engar chegando. Vante inimigo acima. Helicóptero inimigo. A nossa equipe está na zona segura. Vante inimigo acima. Chegando na AO. Saindo. Preciso de recall na minha posição. Vante entrando na AO. Caixa de armamento aliada a caminho. Movimentação. Gás se aproximando. Realocando a zona segura. Uma equipe inimiga está te caçando. Fica alerta. Só restam 25. Aviso, Vante sem combustível. RPB para reabastecer. Movendo o movimento.
Movimentação! Van de aliado acima. Começando varredura de radar. Puta merda! Aviso! Ataque aéreo de precisão a caminho. Inimigo deu um! Está chegando! Saindo. Tô vendo o movimento. Bande inimigo acima! Hostil chegando na área. Olho no céu! Gás se aproximando, realocando a zona segura. Vai. Não, só tem 4 segundos. Tem cara aqui, tem cara aqui. Seguindo. Ah não, mano, é sério o jogo? Ei, pô, você quer ficar bugado a arma? Todo mundo pra zona segura agora! Cara vindo, cara vindo. Inimigo chegando na AO. Lançando concussão. Ele tá rilando, ele tá carregando. Contato.
inimigos ali em atividade. Vamos à caça! Engar chegando! Letais extras aqui. A nossa equipe. Ah, mano. Olha o cara camperando aqui, velho. Tem dois aqui camperando. Me compra aí na loja aí, me compra aí. Salvei a tua pele. Atrás de tu, pô. Menos de 10. Então valeu, pessoal. Vocês lá pra aqui agora. Olha pro que acompanhou. Esquece de deixar o joinha, inscrever no canal, compartilhar com os amigos. E ficar ligado que as lives estão sendo feitas na Twitch. Beleza? Então é isso aí. Valeu, até a próxima. Hein? Fui.